Nos confins da Amazônia, onde a noite é dona do silêncio, nasce uma história que ninguém ousa contar em voz alta. Uma história sussurrada, com medo, com respeito. O boto, cor-de-rosa, belo por fora, assombroso por dentro. Dizem que ele encanta, para depois levar, e que o rio guarda segredo que o homem não deveria conhecer. Segredos que respiram e observam. Alguns dizem que é apenas uma lenda, outros que já sentiram o toque frio na pele. Eu sei o que vi, e o que vi me persegue. Ainda ouço o som da água e sei que ele ainda está lá. Muito antes dos motores cortarem o silêncio do rio, ele já estava aqui. Os mais velhos dizem que o boto não nasceu, foi amaldiçoado. Era um homem, vaidoso, sedutor e cruel. Diziam que seu coração era tão frio quanto as águas profundas. E foi ali, na noite mais escura do verão, que a maldição caiu sobre ele. Seu corpo mudou. A pele, os ossos, até a respiração. Quando a lua nasceu de novo, já não havia homem. Apenas um silêncio pesado e o pressentimento de algo eterno. E assim, nasceu o boto. Um predador que não caça carne, caça almas. E desde então, o rio nunca mais foi o mesmo, nem aqueles que vivem às suas margens. Eu nunca deveria ter ido até lá, mas algo me puxou como se o rio tivesse vontade própria. As águas começaram a se mover, suaves no início, depois com pressa, como se avisassem. Então ele apareceu, o boto cor-de-rosa, mais real do que eu poderia imaginar. Ele se aproximou com uma graça assustadora, quase humana, e no silêncio eu senti o perigo. Não havia tempo para pensar, só para correr, deixar o rio para trás. O som da água batendo contra a lama, a respiração ofegante, tudo misturado com o meu medo. Por um momento pensei que havia escapado, mas o silêncio ao redor era ainda mais assustador. Então, um som, um sussurro vindo das águas, que congelou meu sangue. Eu não conseguia olhar para trás. Só corri até a aldeia, até a segurança ilusória das luzes. Mas nem mesmo lá eu estava realmente seguro, porque a lenda, ela nunca dorme. E o boto, ele sempre volta. Legado e mistério atual. O boto cor-de-rosa não é só uma história do passado. Ele vive e espreita. As vozes antigas ainda ecoam nas margens, contando segredos para quem quiser ouvir. Mas poucos têm coragem de se aproximar demais. O medo é uma sombra que nunca se dissipa. E enquanto as águas correm, o boto segue seu ciclo, um enigma sem solução. Alguns dizem que ele é um guardião, outros um predador disfarçado. Mas para aqueles que tiveram o encontro, a história é sempre a mesma. Um medo que não se explica. Minha voz é apenas uma entre tantas, um alerta silencioso no meio da floresta. Eu não sei o que o futuro reserva, mas sei que o boto continua lá, nas sombras, esperando. E enquanto isso a lenda cresce, alimentada pelo medo, pela esperança e pelo mistério. E assim termina essa parte da história. Mas o boto cor-de-rosa, ele nunca desaparece de verdade. O eco do mito no presente e futuro. Hoje o boto cor-de-rosa não é só um mito antigo, ele é um símbolo, um alerta sobre a força da natureza e o desconhecido. Mas as águas ainda guardam segredos, segredos que resistem ao tempo e à razão. Cientistas, aventureiros, moradores locais, todos buscam respostas que talvez nunca venham. Mas, mesmo sem provas concretas, o boto segue vivo nas histórias, nas crenças e no medo que atravessa gerações. E enquanto a Amazônia muda, o boto parece adaptar-se, sempre pronto para um novo encontro. Será ele uma lenda? Uma criatura mágica? Ou apenas o reflexo dos nossos medos mais profundos? Eu escolho acreditar que ele é real, porque o medo que carrego não é fantasia. E enquanto essa lenda segue viva, eu sigo aqui, alertando quem quiser ouvir. Porque algumas histórias não terminam, elas apenas esperam o próximo capítulo, e talvez em algum lugar ele ainda nade nas águas escuras, sorrateiro, silencioso, eterno. E enquanto as águas seguirem seu curso, o boto seguirá com elas.
eterno como o próprio rio. Esta foi a história do boto cor-de-rosa, uma lenda que vive nas águas, nas mentes e no coração da Amazônia. Legado e mistério para o futuro. O boto cor-de-rosa não é só um mito esquecido, ele é um legado que atravessa o tempo, um símbolo que inspira respeito pela natureza e cuidado com as águas que nos sustentam. Mas o mistério do boto permanece, como um convite para explorarmos o desconhecido. Para aqueles que têm coragem de olhar para as profundezas e ouvir o sussurro das águas, a história do boto cor-de-rosa é uma ponte entre o real e o imaginário. Um convite para respeitar, preservar e celebrar a magia da floresta e do rio. Pois enquanto houver quem conte essa história, ela jamais morrerá. E enquanto o rio seguir fluindo, a lenda seguirá vivendo nas águas. Este é o fim de um capítulo, mas não o fim da história. O boto cor-de-rosa seguirá nadando, invisível, mas sempre presente. E para aqueles que ainda têm ouvidos para ouvir e olhos para ver, o boto sussurrará sua história para sempre. Se você gostou dessa história, desse mergulho nas lendas da Amazônia, deixe seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho para não perder as próximas aventuras. Aqui cada história é um convite para conhecer o mundo além do que os olhos veem. Obrigado por caminhar comigo nessa viagem. Até a próxima.